Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Lebatel poderoso anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Lebatel anjo da onipotência guerreiro espiritual, destrua as injustiças dos meus caminhos, me
torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Levanta anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Levanta anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos caminhos de minha vida nessa jornada atual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Me proteja com sua espada flamejante divina dos ataques espirituais das forças do mal. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua
injustiças dos meus caminhos, me torne um grande e poderoso guerreiro na minha trajetória e jornada espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua os obstáculos da minha vida, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o anjo da onipotência, guerreiro espiritual. Destrua as injustiças dos meus caminhos, me transforme em um grande e poderoso guerreiro espiritual. Levanta o poderoso anjo da onipotência, guerreiro espiritual.